Você vai casar, filha? E quem diria, olhando para trás, que essa história Cadê? ainda tinha um final feliz. Esses dois mundos Cadê? Pega o véu da noiva. Põe o véu da noiva. Vai cobrir o rosto também. Depois de tanta coisa, de tantos ajustes no coração. Você vai casar, filha?